pessoal, tudo bem? Esse é o canal de Core, meu nome é Carla Amadori e hoje eu vim aqui trazer para vocês mais um vídeo em parceria com o projeto Coisas Boas Acontecem. Então se vocês estão me assistindo aqui no meu canal, não se esqueçam de clicar aqui para conhecer um pouquinho mais sobre o projeto Coisas Boas Acontecem e se você está me assistindo aqui no blog do Coisas Boas, não esquece de clicar aqui e conhecer um pouquinho mais sobre o meu canal. Há mais ou menos um mês atrás, eu postei esse vídeo aqui, onde eu dou dicas de plantinhas para o interior da casa. E lá, quando eu falei da cozinha, eu mostrei uma hortinha vertical na parede, onde eu, já querendo fazer para vocês, eu perguntei quem gostaria que eu fizesse um vídeo de DIY ensinando a fazer. E muitos mesmo de vocês deixaram mensagem pedindo nos comentários que eu fizesse ele. E hoje eu tô aqui para ensinar vocês a fazer essa hortinha linda. E esse é um projeto bem simples, que ele praticamente tem dois elementos, que são a madeira e um potinho de vidro que vai servir como vaso para você plantar a sua plantinha, né? Então, você pode colocar ele tanto na cozinha ou como no exterior, ali no jardim, ou se você mora em apartamento, de repente na sacada, você escolhe o lugar onde você vai colocar. E é muito legal porque você pode colocar diversos temperinhos e ter eles ali bem próximo de vocês, na mão, quando você estiver na cozinha, então próximo de onde você estiver cozinhando, ou então lá fora, né, que também fica próximo, mas tá ali, você tá cultivando as suas plantinhas. E o legal é que você pode fazer ele também do tamanho que vocês quiserem, e você pode colocar outros, aqui no caso tem duas madeiras com três potinhos cada, mas você pode fazer outras mais madeiras ou colocar mais potinhos numa outra madeira, nessa mesma madeira, vai da criatividade de vocês e também do espaço que vocês têm aí para colocar essa mini hortinha vertical. Então vamos lá fazer esse projeto para organizar todos os nossos temperinhos? Então vamos lá, você vai precisar de dois pedaços de tábua, que é para fazer o suporte dos vasinhos. Aí você pode reutilizar alguma madeira que você já tem aí na sua casa ou comprar uma nova. E você pode fazer quantas quiser. Eu, no caso, vou fazer duas, medindo 30 cm por 1 metro. Daí você dá uma lixadinha nelas, principalmente nas imperfeições das pontas, dos cantinhos. E caso você queira fazer um acabamento mais arredondado nas pontas, essa dica é bem legal. Você pega um pedacinho de madeira e coloca a lixa ao redor dela, porque daí você tem mais força para fazer esse acabamento arredondado. E daí você pinta da cor que você quiser. Eu aqui decidi pintar com um verniz na cor mogno. E para fazer os vasinhos eu usei vidros de pepino, então eu comi todinhos, porque eu amo pepino. Tirei a etiqueta, lavei bem direitinho e ele ficou assim. Agora a gente vai precisar marcar a posição certinha de onde vão ficar os potinhos na tábua. Para isso, primeiro você vai precisar fazer três marcações com 25 cm de distância ao longo da tábua. E a partir de cada uma dessas marcações, você vai puxar 12 cm para dentro da tábua. E é aí nesse ponto que vai ficar fixado o nosso potinho. E agora tem o segredinho do nosso querido Nico para ajudar a gente a fixar o nosso potinho. Você vai precisar fazer o seguinte: pega um pedaço de madeira aí que sobrou, faz marcações de 1 cm e corta uma tirinha. Aí você pega essa tirinha e corta em vários pedacinhos de 3 cm. Como eu vou fazer 6 vasinhos, eu preciso de 6 pedacinhos também. Então é só pintar esses pedacinhos da mesma cor que você decidiu pintar a tábua. Agora, para definir o ângulo que os nossos potinhos vão ficar, a gente vai fazer o seguinte. Você pega um desses pedacinhos de madeira que a gente acabou de fazer, coloca naquele ponto que você marcou no meio da tábua, deixa ela bem retinha e daí você vai fazer uma marcação numa ponta e na outra ponta contrária. Daí você vira a madeirinha e liga as pontas opostas. Ela vai ficar assim, ó. Esse vai ser exatamente o ângulo que a gente vai posicionar os nossos vidros. E por último, você vai precisar dessas braçadeiras de pressão, que são bem baratinhas e bem fáceis de encontrar. Você só tem que tomar o cuidado de comprar uma que seja maior do que a boca do seu vidro. Você abre ela toda, posiciona ela em cima da sua madeirinha que já está no ângulo certo
e fixa tudo com dois preguinhos pequenos. E faz a mesma coisa em todos os pontinhos que você fez na tábua. Eles vão ficar assim, ó. Agora é hora de você colocar a mão na terra. Então você vai pegar um pouquinho de terra, colocar dentro dos seus potinhos e vai plantar o temperinho que você mais gosta. Aí é só você posicionar o seu vasinho já com o temperinho na posição certa e apertar bem a abraçadeira até que ela fique bem firme mesmo. E depois de tudo no seu lugar, elas vão ficar assim, ó. Se você quiser, você pode parar por aqui. Ou então, você pode pegar um giz e escrever embaixo de cada potinho o que é que tem ali. E também colocar um título para sua horta. Eu escolhi colocar a mini horta. Então, você vai ver certinho onde você quer posicionar ela na parede. Vai fazer um furo na parede, um furo na tábua. E fixar tudo com um parafuso. Só não se esqueçam de se certificar que ela tá bem fixa, afinal são vidros que estão ali pendurados, né, gente? Se cair, pode fazer uma lambança. E tá prontinha a nossa mini horta, eu amei, ficou uma fofura! Então é isso, pessoal, o que vocês acharam? Gostaram da hortinha vertical que vocês podem ter aí na cozinha de vocês? Eu espero que sim. E se vocês tiverem outras sugestões de vídeos, deixem aqui no comentário. Também falam o que vocês acharam. É muito importante para mim saber a opinião de vocês, o que vocês estão achando do vídeo. Afinal, todos os vídeos são baseados no que vocês querem. Então, deixem aqui o comentário de vocês. Curtam o vídeo se vocês gostaram. Compartilhem a ideia com os amigos de vocês, sempre. Porque isso também me ajuda bastante. E, como sempre, não se esqueçam de se inscrever no canal para acompanhar todas as novidades, assistir aos meus últimos dois vídeos e me seguir nas redes sociais. É isso! Um beijão e até a próxima!